Estamos de volta ao Clash of Clans, como não poderia deixar de ser. É a nossa última guerra desta semana. 0-1. O inimigo está a ganhar por uma estrela. Quem é que eles atacaram? O Snake Eyes. Foi a primeira vítima. Mas o número 9 só lhe fez uma estrela. Com certeza que ele se vai vingar e fazer mais do que isto. Portanto, vamos fazer aqui o nosso petaque. Mais um rico, mas este tem torres de inferno e três bestas. A minha tropa atual não iria dar para roubar isto. Aleluia, que encontra alguém para roubar. Uma bomba gigante aqui. Vamos lá ver se não há mais nenhuma para aqui. Aqui está outra. Vamos ver para que é que os magos servem. Muitas vezes é assim que se encontram as bombas. Agora vamos invadir. Temos aqui um feitiço de fúria e vão as tropas a destruir. Aí está, roubar o ouro todo. Mesmo assim estou a ver que havia muito ouro nas minas, porque isto não estava a dar resultado. R$86.000 de ouro ainda por roubar. Ai, vamos ver se consigo esses R$86.000 de ouro, agora R$62.000. Destruir aquela defesa aérea com os magos, ainda sou capaz de salvar o dragão. Já não sou capaz, mas talvez o dragão vá à mina. Boa! Saca lá esse ouro. E aquelas duas arqueiras vão lidar conta daquela mina. Pronto, ficam a faltar-me duas minas. Foi pena? Olha, foi o que se arranjou. Nunca me passou pela cabeça que este indivíduo tivesse tanto ouro metido nas minas, pá. Ah, e vem mais tropas, só que agora vou morrer. A torre das arqueiras dá cabo delas. Já chega. 247 mil de ouro. Eu hoje já tinha feito um ataque, não tinha corrido nada de especial. Já o vamos ver daqui a pouco. Aqui está ele, há 7 horas atrás, portanto, foi quando terminou a hora do almoço. Ataquei esta vila, que tinha 278 mil de ouro e 220 mil de elixir. Não era assim nada de especial, mas pronto, era uma vila com bom loot para roubar. Ele tinha um P.E.K.K.A. dentro do castelo do clã. Portanto, um P.E.K.K.A. é extremamente lento, extremamente forte, não há nenhuma técnica especial para o matar, a não ser atraí-lo para longe e usar magos para dar cabo dele. Basicamente foi o que aconteceu aqui, os magos estavam sob a pressão de fúria e deram cabo do P.E.K.K.A. bastante rápido. Usei ali a cura, mais outra aqui embaixo para manter estes magos vivos. Estes malditos esqueletos não paravam de aterrorizar os meus magos. Isto tudo para ver se sacava aqui este depósito de ouro. E aí está. Fiquei com este. Depois este mago foi para aqui destruir o raio do castelo do clã. Sabem que o castelo do clã tem imensa vida. Eu estava distraído e deixei o meu herói morrer.
Coisa que não devia ter feito se eu tivesse usado a skill do herói. Esta torre de magos não tinha morto estes magos. Tinha ficado distraída ainda a correr mais um tempinho e tinha conseguido sacar o ouro todo. Foi distração da minha parte. Vamos ver se mais alguém atacou. Ainda não, ainda está igual. Já volto daqui a pouco para ver o resultado disto, é claro. Atenção, aconteceu uma fatalidade enorme há pouco. Eu afastei-me do jogo e aconteceu-me isto. Este sacana roubou-me 110 mil de ouro, 236 mil de elixir e 1708 de elixir negro. 1708! Sacana do caneco. Bom, vou ter que fazer agora um ataque. Já tenho os feitiços todos prontos e vou gastar pelo menos um feitiço para ficar com os feitiços para o meu ataque de guerra. Vamos ver isto. Olha, vamos atacar este. 2500 de elixir negro. Isto parece-me uma boa solução. Não sei se vou conseguir. Ele tem uma vila muito forte. Epá, mas vamos ver. Vamos tentar. E, oh diabo, aí vêm as tropas de castelo do inimigo. E se o lixo negro pode ir. Maravilha. E já chega. Recuperei o que investi e ganhei quase 2500 de elixir negro. Portanto, recuperei de ter sido roubado há pouco. Isto sim, valeu a pena. E já tenho os meus feitiços prontos para a guerra. Eu nunca tentei fazer aquele combo de trovão e terremoto numa defesa aérea de nível 6. Portanto, vai ser a primeira vez que vou testar isto. Como podem reparar, a defesa aérea é de nível 6. Espero que dê. Agora vou deixar o telemóvel ligado para conseguir não ser atacado antes de fazer o ataque da guerra. Se repararem, eu tenho aqui um construtor livre e vou colocá-lo a fazer aqui um upgradezito calmo e pacífico a um coletor de elixir. Entretanto, quando acabar esta guerra, vou ficar aqui com o meu castelo cheio de ouro. Portanto, se eu vir que vou ganhar mais do que 600 mil de bónus de guerra, vou ter que recolher aqui este bónus que tenho no meu castelo do clã. Entretanto, por essa altura, vou tentar fazer 3 milhões de ouro para a Tesla Oculta. Ok, pessoal. Está na hora de fazer o ataque da guerra. Vou de dragão. A partir daqui vou começar a poupar elixir e vou, daqui a 2 dias e 9 horas, ter o laboratório livre para mais um upgrade. Portanto, vou aproveitar os dias do fim de semana para encher os cofres. Vamos lá ver. Eu sou o 8. E, portanto, atacar o 8. Tenho as poções certas. Parece que sim. Vamos a isto. Esta vila é bastante mais forte que a outra. E
Parece-me que vai dar. Ui, e deu. É, aqui estamos nós. Vamos lá destruir este lixo. Vamos ver ali a fúria. Exatamente. Era suposto irem uns dragões para cima. Só foi um e isto não corre bem desta maneira. É caramba. Um herói ficou aqui parado sozinho. Um dragão vai chegar aqui para ajudar, é pena. Vamos ter tudo isto. Uma bomba gigante. Epá, os dragões todos juntos nunca corre bem, porque perco sempre por tempo. Isso mesmo, separem-se lá, vá. Vão às armas. Isto. Destrói essa torre maldita que está a disparar contra ti, pá. Boa. Assim com os dragões separados já é capaz de ter um bocado melhor. Só um por fora e todos por dentro, ainda sabe isto, que é para ver se eles vencem o dispersor aéreo. Vamos lá ver como é que isto corre. O dispersor aéreo deixou de soprar, que estranho. Falei nele e o gajo começou a soprar. Ui, tantas armadilhas, mas já está. É só mais estas duas armas, a torre de magos e a torre das arqueiras. Já está a ganho. Boa. Opa, está ali uma casota no canto. Não vi aquela casota. Vá, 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 vá. Mexam-se para lá, porra. Mexam-se para lá, porra. Mexam-se para lá, porra. Vou perder por tempo. Tia, 97%. Sacanas. Enfim. Destas coisas também acontecem. O ataque foi bom. Acabei por perder por tempo, porque aquele dispersor aéreo fez os meus dragões perderem muito tempo. Foi um azar. Vamos rever aqui a vila que eu ataquei. Portanto, eu ataquei por este lado, porque os dragões iam fazer aqui um canto. E eu usei o feitiço da fúria. Se eu atacasse por cima, ia destruir aqui o dispersor aéreo, tornando isto mais fácil. Mas se repararem, tenho 1, 2, 3, 4 até chegar aqui. Enquanto que se for deste lado, tenho 1, 2, 3. Portanto, tenho menos, percebem? Foi por isso que eu ataquei aqui por baixo. Estava a ver se não fiz mal e se deveria ter atacado por cima, mas por cima ia correr muito mais riscos de falhar o ataque. Bom, daqui a pouco já volto para ver se acontece mais qualquer coisa, visto que eles ainda não atacaram quase nada. Tipo, fizeram um ataque, uma estrela e mais nada. Vamos lá ver como é que isto corre. Estamos de volta. Vamos ver aqui a guerra. Está 15 a 3, portanto, mais um deles que fez um ataque, o número 10. Fez duas estrelas ao Luca. O Luca só lhe fez uma estrela. Portanto, esse ataque deles não foi mau. Nós temos 7 ataques com 15 estrelas. Eles têm 2 ataques com 3. Eu vou agora fazer o meu último ataque de hoje. Vamos ver se tenho alguma sorte nisto. 2600 de elixir negro. Opa!
e não tem tropa de castelo. Acho que não vale a pena debater muito neste assunto. Bom, isto não deu muito bom resultado. Vamos lá ver se a internet... Ah! Bom... Boa porcaria. 5. Que grande porcaria. Isto chateou-me à brava. Bom, vou fazer aqui tropa de constante para fazer o ataque, visto que isto caiu, a rede. Depois do ataque de há pouco que caiu a ligação, vamos ver se consigo novamente apanhar alguém que tenha recursos que valem a pena roubar. Ui, logo à primeira. Porra, vamos já atacar com toda a força que tenho. E está outra vez aí sem rede. Ai, o catano. É isto, aí o meu herói a fugir. Ai, que grande a pancada que este gajo tem. E já se foi. Consegui 2.221 de elixir negro e 250 de elixir normal. Vamos partilhar isto. Obrigado por assistirem ao meu canal. Por hoje é tudo e até amanhã.